Eu não comprei o veneno para as formigas. O que eu mandei foi um produto que não mata formiga nenhuma. Porque eu sabia que o Rafael iria hesitar em vender as terras. Sim, mas o Rafael vai descobrir e comprará o veneno. Por isso, precisamos ganhar tempo. Se o Rafael perder as roceiras, será mais fácil convencê-la a vender as terras. Porque para replantar tudo e conseguir a qualidade que tem hoje, levaria anos. Eu tenho certeza. Se ele perder as roseiras, ele venderá as terras. O que quer que eu faça? Eu quero que você me ajude a ganhar tempo. Até o Rafael perder o roseiral. Ah, doutor, que bom que chegou. Ele está tendo a visão daquele homem novamente. Lute, Alexandre. Lute contra ele. Você que veio das sombras, não posso vê-lo. Mas ordeno que vá embora. Vá embora! Seu lugar não é aqui. Eu quero as joias de volta. Eu quero as joias. Ele se machucou. Ele tá com raiva. Ele tá com raiva. Ele quer as joias. Ele quer as joias. Pergunte onde estão as joias. Pergunte a ele. Ele se foi. Não. Não, eu não quero falar com ele. Eu não quero. Dói. Se ela vê o espírito do Guto, pode perguntar a ele. Eu não aconselho. Se ela se aproximar desse espírito, ele ficará mais forte. Eu não sei o que pode acontecer. Eu não quero que nada de mal aconteça, Alexandre. As joias são a chave de tudo. Eu preciso encontrá-las. Se ela se comunica com o espírito do Guto, pode descobrir tudo. Guto, vai embora. As joias, Cristina. Eu quero as joias pra acabar com você. As joias vão te denunciar. Mãe. Mamãe. Mãe! Mãe! É missa de Natal, dona Débora. Temos o direito de ir. Direito tinham vocês de ir pra rua. Mas preferiram me afrontar. Eu não vou ficar em casa hoje. É véspera de Natal. Eu vou visitar minhas amigas e vou à missa. Estou pronta e vou sair. Ai! Débora! Não está mais aqui pronta! Dona Débora, é meu melhor vestido, dona Débora! Ai, que lástima, meu Deus! Só de qualquer modo, eu acho que não é o seu melhor vestido, Sumira. Porque ele é horrível. Oh, meu Deus. Está vendo? Eu fiz um favor em não te deixar sair assim. Mãe! Mamãe! Cristina. Ele apareceu um culto. Ele falou nas joias. Cristina está se deixando levar pela imaginação. Está ficando fraca. Erga a cabeça. E pare de tremer. Você me envergonha. Eu vou desmascarar você. Por trás dessa cara de santa, ela não vale nada. Quem não vale nada é você. Como se atreve? Eu vou te desmascarar, Cristina. Agora. Eu sei muito bem que falsificou o exame de gravidez só pra obrigar o Rafael a se casar com você. Mentiu o tempo todo. O tempo todo você mentiu, Cristina. Serena, o que está dizendo? Eu não queria falar. Muitas vezes eu quase te contei, Rafael, mas eu não quis falar pelas costas. Não é minha maneira de ser. Mas eu não vou ser ofendida e ficar calada.
A Cristina nunca esteve grávida. Eu não fico mais um minuto nesta casa. Nem eu. Minha filha foi muito ofendida. Com licença. Cristina. Cristina. Cristina, vai me dizer a verdade. Vai acreditar na Selvagem? Acredito na Serena, sim. Acredito nela porque nunca usou de mentiras para conseguir nada. Vou acreditar nela até que me prove o contrário. Fiz um exame que atestou minha gravidez. Eu vou tirar esse assunto a limpo. Eu vou para casa, Rafael. Ou me leva agora, ou vou a pé. Antes eu vou me despedir da sua avó. Depois eu levo vocês. A lei diz que todo mundo é inocente até que prove o contrário. Mas por que será que eu tenho tanta certeza de que está mentindo, Cristina? Perdoe-me, Dona Adelaide. Perdoe-me, eu fui longe demais. Falou o que devia ter dito, Serena. E se é verdade, como eu penso que realmente é, está mais do que na hora do Rafael desmascarar essa farsa. Mas eu não quero acreditar. Eu não quero. Eu só falei porque ela me insultou. Eu sempre quis que o Rafael descobrisse por ele mesmo. Rafael, Rafael, perdoe-me, mas ela mexeu com a minha dignidade. Mas por que não me contou antes, Serena? Porque eu não queria falar pelas costas. Ao menos falei na frente dela. Oh, fez a coisa certa. Só uma pergunta. Por acaso foi o Eduardo que lhe contou? Eu tenho os meus motivos para suspeitar do Eduardo. Na verdade, nós brigamos. Não, não foi só o doutor Eduardo. Mas fale com ele. Ele sabe de tudo. Se faltar alguma coisa, me procure. Eu digo o resto. Eu fico grato, Hélio. E vou procurá-lo. Bom, eu preciso levar a Débora e a Cristina para casa. Por mim, ficaria com vocês, mas não posso deixá-las na rua sozinhas. Com licença. Saibam que não vou deixar esse assunto passar em branco. Está ficando tarde, eu preciso ir. Eu só imagino o prazer que papai vai ter ao encontrar o retrato da mamãe restaurado. Um carro chegando. Ué, já estão voltando? Deve ter acontecido alguma coisa. Eu acho que vocês, como marido e mulher, devem conversar. Débora, se a Cristina foi capaz de uma mentira tão grave, pensa realmente que continuaremos a ser marido e mulher? Está me acusando sem provas, Rafael. Se existirem provas, Cristina, eu vou encontrar. Agora suba. Não suporto nem olhar pra sua cara. Eu demorei, não é? Mas eu quis ouvir a história toda. E quis também me desculpar com o Eduardo por não ter acreditado nele. Não importa, Rafael. Eu esperei, porque temos que ter essa conversa há muito tempo. Tempo demais. Rafael, tudo o que aconteceu, aconteceu porque você escolheu assim. Você sempre me disse que a Luna era sua alma gêmea. E que eu sou a Luna. A sua alma gêmea que voltou. E é. Você é a minha alma gêmea. Você é a Luna. Se sou, você traiu o seu destino. Você devia ter acreditado, Rafael. A vida é assim. A gente tem que acreditar e abraçar aquilo em que acredita. Você não acreditou na sua alma gêmea que voltou? O que eu não soube fazer foi reconhecer os meus sentimentos. Não como devia. Eu sei que eu não agi de uma maneira correta, mas
Mas sempre é tempo de voltar atrás. Você quer voltar atrás? Serena, eu tive uma educação rígida. Onde não podia nem pensar em voltar atrás. Eles diziam que quando a gente toma um caminho, a gente não pode nem reconsiderar. Mas agora eu vejo que eu tomei caminhos tortos. E eu quero encontrar o meu caminho. E o meu caminho me leva até você. O meu também, Rafael. Ele sempre me leva até você. Sempre é tempo de renascer, não é? Sempre há esperança. Ontem eu pensei em você. Pensei em estar ouvindo essa frase. Porque eu só pensava nisso. Serena, você voltou como Serena. Você era Luna e renasceu para uma nova vida. Mas agora eu quero renascer nessa vida. Eu quero ter uma nova vida ao seu lado. Vai falar com a Cristina? O nosso casamento acabou, Serena. A Cristina mentiu sobre o bebê. E depois mentiu que ela tinha perdido esse bebê. Logo ela, que não tinha bebê nenhum. Ela usou as minhas emoções, pisou nos meus sentimentos. Nosso casamento acabou. Eu me sinto livre agora. Serena, nós dois seremos um só. Que você me deve, Rafael. O que é? Uma prova de que olha pra mim e vê a Serena com a alma da Luna, mas eu, Serena. Uma prova de amor. Uma prova de que o amor é capaz de lutar contra o tempo, contra as diferenças sociais, de educação. Uma prova. A prova de amor da alma gêmea. Eu não sei se você me ama. Se você realmente me amou um dia. A única coisa que eu sei, Cristina, é que esse sentimento que você diz ter é uma doença. Vai embora. Vai. Saia dessa casa. Não ouviu, Cristina? Vá arrumar suas malas e saia dessa casa. Não vou sair. Vai não sair. Vou. Vai sair, é uma ordem. Ouviu o papai e a Cristina gritando? Sai da minha frente, a Débora. Vou ver o que há. Não, não vá. É uma discussão de casal. Não devemos intervir. Eu estou ouvindo gritos. Vamos ajudar. Não, Zumira. Eles são casados. Eles que se entendam. Na época da Dona Luna, essa casa era só felicidade. Eu me casei com você. Não sou como um cão sarnento que pode expulsar a pontapés. Não, você me enganou. Inventou uma gravidez que não existia. Ora, Cristina, você não merece essa casa, não merece um vintém. A lei diz outra coisa, Rafael. Esta casa também é minha. Minha! O nosso casamento não foi consumado, Cristina. Eu nunca quis você. Aquela noite você dormiu comigo, Rafael. Não se lembra? Acordei ao seu lado, por isso pensei que estava grávida. Eu mal me lembro daquela noite, Cristina. A única coisa que me recorda é que eu bebi e tive um delírio. Eu achei que estava com a Serena, não com você. Não importa. O que vale é que aceitou publicamente que eu poderia estar grávida. Isso é o que vale para qualquer juiz. Não, Cristina.
O que vale são as verdades mais íntimas. São os sentimentos. E você não tem nenhum. Agora vai embora, Cristina. Vai embora! Se é dinheiro que você quer, faremos um acordo, um acerto, hã? Para que você tenha uma vida confortável. Não quero uma vida confortável. Quero a minha vida, Rafael. Quero esta casa. Ah, não. Ah, não. Essa casa, não. Mas não mesmo. Essa casa... Não, essa casa não. Essa casa onde eu vivi com a Luna. Essa casa onde eu quero viver com a Serena. Ah, já fez planos com a Serena e ainda me acusa, eu, Rafael? Eu sempre amei a Serena e você sabe disso. Ela é a Luna que voltou com o Serena. Mas você não entende, né, Cristina? Você não entende. Você não sabe o que é ter bons sentimentos. Você só conhece as mentiras, as falsidades. Eu sempre te amei e sempre fui louca por você e você só me desprezou. Não saio daqui, Rafael. Sou sua mulher. Tente me tirar a força desta casa. E qualquer juiz me dará ganho de causa. Essa casa nunca será sua. Nem essa casa, nem as recordações que estão nela. Você nunca vai ter essa casa. Nunca. Não é só esta casa que eu quero, Rafael. Quero a vida que a Luna teve. Quero a vida que você está disposto a dar para Serena. Eu quero a vida delas, não a minha. Chega de amarguras. Não saio. Ficarei aqui. Onde está a vida que eu sempre quis. Cristina, eu ouvi. Não deve querer uma vida que não é sua. Ora, quem é você para se meter na minha vida, Felipe? Eu gosto de você. Tenho enorme gratidão por ter me criado. Sempre disse que eu fui fria com você. Sim, mas a gratidão existe. Eu não quero seu mal. Pois saiba, Felipe, não sou fria. Pelo contrário, sou uma mulher de sangue ardente, só que nunca gostei de você. Não passava de um moleque babão, sempre chorando pela falta da mãe. E pelo descaso do pai, seu pai nunca deu muita importância a você. Isso não é verdade. Papai sempre me amou. Seu pai pouco se importou com você. Cristina, eu pensei que gostava de mim. Não seja ridículo, Felipe. Eu só te suportava porque queria me casar com seu pai. Mas agora, eu não preciso mais mentir. Seu pai quer me expulsar desta casa, mas eu não saio, não saio! Cristina, está indo longe demais. Me acusam por mentir, mamãe? Pois será pior agora, quando eu disser a verdade. Eu nunca gostei de você, Felipe. Nem eu, nem o seu pai. Ninguém nunca gostou de você. Cristina, eu acho que você exagerou. Mamãe, tenho que ser forte agora ou seremos expulsas. Não. Não, Cristina, não podemos sair daqui. Daqui eu só saio quando tiver terminado a minha vingança. Eu vou acabar com o Rafael. Então aceitou o meu plano? Vamos acabar com o Rafael? Antes, ele terá que sentir o gosto amargo do arrependimento. Ivan, temos um assunto sério a tratar, é sobre a Cristina. A vontade que eu tenho é de botar pra fora dessa casa à força. Não faça isso e juiz nenhum no mundo lhe dará ganho de causa. Vamos, me bote para fora desta casa. Cristina. Vai me bater, Rafael? Me esbofetei. Eu saio daqui direto para a polícia. Vamos, me bata e eu estou feita. Não, eu não vou te bater. Eu não vou te bater, mas não é por medo de juiz nenhum. É porque eu não quero sujar as minhas mãos. Eu não vou me rebaixar, Cristina. Eu não vou agir como você quer, com raiva, com violência. A primeira coisa que farei é vender as terras do Campo de Rosas.
Quando eu botar as mãos no que é seu, eu vou destruir aquelas rosas. Mas me odeia tanto assim, a ponto de sonhar em destruir tudo que eu amo? Você me rejeitou, Rafael. Te ofereci a minha boca, o meu corpo, e você desdenhou. Como acha que eu me sinto? Ah, Rafael, eu te amava tanto, mas você só tinha tempo para cuidar das suas rosas, olhar o retrato da Luna ou pensar na Serena. Tem ciúme das rosas, Cristina? Tem ciúme de um retrato? Agora eu vejo que as rosas, a Luna, a Serena, são uma coisa só. E é a elas que você dedica o seu amor sempre. Cristina, não vamos mais ficar aqui nos torturando. Vamos nos separar. Vamos tentar encontrar uma solução civilizada. Você mentiu pra mim. E se casou comigo. Pois bem, me deixe livre. E aí sim terá sua recompensa. A única recompensa que eu sempre sonhei foi o seu corpo. A única coisa que eu sempre quis foi você, Rafael. Você. E mesmo agora, diga uma só palavra e eu me ajoelharei a seus pés. Pedirei perdão. Nem precisa dizer nada. Basta me dar um beijo. Me beija, Rafael. Sai de perto de mim, Cristina. Eu tenho nojo da sua boca. Não suporto mais ver você nas suas tentativas patéticas de me reconquistar. Não suporto. Pois eu não sairei. Eu ficarei aqui até o fim. Eu quero sorver até a última gota, Rafael. E se não é amor, é ódio. Aqui falaremos melhor. Não repare, o quarto é simples. É quarto de motorista. Tem cheiro de homem. Cheiro de homem, dona Débora? É. Os homens têm um cheiro... Me incomoda. Me sinto estranha. Vamos encerrar o assunto rapidamente. Eu estou disposta a pagar para você ir embora. Afaste-se da Cristina. Eu tenho algum dinheiro aqui. Depois posso arrumar mais. Será o suficiente para você ir para longe, começar uma vida nova. Acha que vou abandonar a Cristina por trocados? Eu quero mais. E além de dinheiro, eu quero a Cristina. Saia. A senhora pode ser esperta, mas na sua lábia eu não caio, não. Sai. Sim? Seu Rafael. Perdoe intrometer. Está acontecendo alguma coisa, Eurico? A Serena entrou na casa. Foi procurar a dona Cristina no quarto. Sei que é forte, Serena. Foi criada na mata. Mas eu não tenho medo. Se preciso, eu peço ajuda para te expulsar dessa casa. Cristina, um novo ano se aproxima. É hora de pensar nos caminhos que você tomou. Eu digo com sinceridade. Você é jovem, bonita. Imagina quanta vida teria pela frente. De que adianta a Serena ter a vida toda pela frente? Se eu não posso ter o que eu mais quero. O Rafael. Esta casa. Ah, Serena. Você veio de longe roubar o que é meu. Não, Cristina. Quem roubou foi você.
Você roubou a minha vida ao lado do Rafael. Eu não admito que me acuse. Eu vim por bem. Eu vim pedir para que saia desta casa. Eu não vou sair. Não vou. Eu tenho pena de você. Pena? Você só sabe aumentar o seu fardo de dor. Você é digna de pena. Fora, Serena. Fora! Cristina. Serena. Rafael, agora precisa da ajuda dessa selvagem pra me expulsar de casa, é isso? Não, Cristina, não preciso. Eu vou te colocar pra fora dessa casa, queira ou não. Você vai sair. Significa isso? Trouxe a Serena pra dentro de casa? Eu vim porque eu quis. Rafael, farei nosso advogado saber da sua atitude. Dane-se, Débora. Dane-se. Você e sua filha armaram um golpe contra mim. Não pense que pode levantar a voz. Melhor faria se fosse embora dessa casa. Hoje ainda. Se insistir em ficar, vai se arrepender. Serena, você está bem? Sinto falta de ar, doutor. Quando eu fico nervosa, eu sinto dor na minha marca de nascença. Precisamos ver isso. Não é normal. Doutor, não se preocupe. É só quando fico nervosa. Rafael, eu só quis ajudar. Não deveria ter ido falar com ela, Serena. A Cristina é muito mais perigosa do que você imagina. Céus, como eu fui tão cego. Amanhã. Amanhã vamos nos ver no Roseral. Amanhã é um ano novo, Rafael. Está certo. Amanhã no Roseral. E não se preocupe, Serena. Eu vou encontrar um jeito de tirar a Cristina daqui. Eu acho que ganharíamos mais fazendo um acordo. Acordo? O Rafael está louco para ficar com a Serena. E eu creio que não há mais possibilidade de você reconquistá-lo. Tudo culpa da Serena. Se ela estivesse fora do caminho, ele olharia para mim. Mamãe, já pensou na possibilidade de... De quê, Cristina? De tirar a Serena do caminho definitivamente. Você não ganharia nada com isso? O Rafael sabe dos seus planos, sabe tudo o que fez. Se o Rafael perdesse a Serena, eu tiraria o que ele mais ama. E ainda poderia ter uma noite de amor com ele. Seria uma vingança perfeita. Mãe, elimine a Serena. Sabe como conseguir o veneno, não sabe?